O que você está fazendo aí? Eu vim te perguntar uma coisa. Te pedi, na verdade. Posso dormir com você essa noite? Claro. A tenda também é sua. Jacó, me fala a verdade. Você só tá vindo dormir aqui porque a tenda da Raquel não tá arrumada ainda, não é? Eu? Todo mundo sabe que você detesta bagunça. Tá bagunçado. Mas não é por isso. Sei. Você deve estar morto de cansaço. Também? Tanto que a gente andou hoje não é brincadeira, né? Lia. Não apaga. Longe demais pra chegar. Meu sonho é como tentar tocar. Olha pra mim. O céu. Dizem que não posso ter, que preciso esquecer. Desistir de uma vez. Grande demais pra guardar. Dizem que não é pra mim, que nunca vai ser assim. Eu tenho que aceitar. Mas não vou deixar de sonhar o que sempre sonhei. Não vou me cansar de lutar, de tentar. Boa noite, Chacó. Ei, onde você vai? Você não vai embora? Claro que não, Lia. Vem cá. Forte demais pra negar meu sonho. Oi? O que eu fiz? Dizem que não é pra mim, que nunca vai ser assim. Você não fez nada. Tá tudo bem. Mas não vou deixar de sonhar o que sempre sonhei. Não vou me cansar de lutar, de tentar de novo. Eu já deixei esse sonho fazer.
Que é isso? Minhas coisas, ué. Se eu vou morar aqui, as minhas coisas têm que estar aqui. Você vai morar aqui? Lia, você... quer fazer o favor de parar de chorar? Onde a gente vai parar desse jeito? A culpa é sua. Vem cá. Vem cá. Moça chorada. Que se dá o trabalho de ir pra um lugar isolado. Só pra chorar. Estrangeiro estranho. Que se dá o trabalho de parar a viagem. Pra ajudar a moça chorona. Lia. Olhos como os seus. Não deveriam chorar nunca. Onde estão vocês dois? Eu vou pegar vocês. Eu vou pegar agora. Eu vou pegar vocês. Vem cá. Vem cá. Vem comigo? Vamos sim. Israel.